Se você precisar de dicas sobre cuidados financeiros, confira estas para evitar erros comuns no uso do cartão de crédito. Para começar, atente-se às novas regras de uso do rotativo. Agora você só pode pagar o valor mínimo no primeiro mês. Depois disso, você pode pagar o valor integral, ou verificar em seu banco outras opções e tentar negociar a melhor linha de crédito para você. Troque a dívida do cartão por um empréstimo. Pesquise o valor dos juros do seu cartão e de outras linhas de crédito, como empréstimo bancário. Talvez ele seja mais vantajoso do que parcelar o seu cartão. Pesquise e se planeje para não se atolar em mais dívidas. Evite acumular parcelamentos. Se você tiver muitas contas a pagar, fuja dos novos gastos, senão suas contas viram uma bola de neve. Aposente seu cartão até quitar suas dívidas. Mantenha a dívida dentro do que pode pagar, tanto do que você pode comprar, quanto do que negociar. Analise o valor das parcelas e da quantidade de prestações. Consulte o seu banco ou financeira e, se precisar, órgãos de proteção ao consumidor, como o Procon. Pague o valor total da fatura sempre que possível. Para isso, aproveite ocasiões especiais, como recebimento de uma comissão, do terço das férias ou do 13º, por exemplo. O valor de juros economizado pode ser investido num plano de previdência privada para cuidar da sua aposentadoria, ou até mesmo para contratar um seguro de vida, para garantir a segurança e o bem-estar da família. Para ver mais dicas sobre cuidados financeiros, acesse www.mongeralaegon.com.br/blog.